O sol poente tingia o céu de Porto com tons de laranja e púrpura, como se o próprio Douro conspirasse para um drama que se desenrolava nas margens do rio. Ana sentiu o coração apertar quando viu Sofia atravessar a sala de degustação da adega velha, o ar carregado do aroma de vinhos envelhecidos em cascos de carvalho. Era o dia da apresentação final para a promoção ao cargo de enóloga-chefe, e o silêncio na sala era mais opressivo que o fado mais melancólico que Ana já ouvira nas tascas ribeirinhas. Você acha mesmo que sua fórmula vai impressionar o Sr. Ribeiro? É só mais um vinho banal, como os que se vendem aos turistas na Ribeira, disparou Ana, a voz ecoando como um trovão, os olhos castanhos flamejando com uma fúria que ela mal conseguia conter. Sofia parou no meio do passo, o copo de cristal na mão tremendo ligeiramente, o líquido rubi ondulando como sangue fresco. O que veio ali, naquele instante? Sofia ergueu o queixo, os lábios se curvando num sorriso amargo que cortou Ana como uma navalha afiada. Banal? Pelo menos o meu respeito à terra, Ana. O seu é só ambição destilada, sem alma, sem o pulsar do Douro nas veias. A plateia de colegas e o proprietário da adega, o velho Sr. Ribeiro com sua barba grisalha e olhos que pareciam ter visto séculos de colheitas, congelaram. Ana sentiu o rubor subir às bochechas, não de vergonha, mas de uma raiva que fervia como um mosto no outono. Elas eram rivais desde o primeiro dia na adega velha, há 3 anos, quando Ana, vinda das encostas íngremes de Vila Nova de Gaia, sonhava em elevar os vinhos portugueses ao mundo, e Sofia, com sua herança familiar de vinicultores do Douro, defendia a tradição com unhas e dentes. Ana, de 28 anos, alta e esguia como uma videira selvagem, com cabelos negros que caíam em ondas rebeldes sobre os ombros, carregava o peso de uma infância pobre nas ruas empedradas de Porto, onde o cheiro de bacalhau frito e o som das gaivotas eram sua sinfonia diária. Ela estudara enologia na Universidade do Porto, devorando livros à luz de velas quando a eletricidade faltava nos invernos rigorosos, determinada a provar que uma rapariga da classe operária podia comandar uma adega centenária. Sofia, por outro lado, era a personificação da graça doriense, 27 anos, curvas suaves como as colinas do Vale do Douro, cabelos castanhos avermelhados que capturavam a luz do sol como folhas de outono e olhos verdes que pareciam lagos escondidos entre vinhedos. Filha de um produtor de vinho do Porto, ela crescera entre barricas e lagares, aprendendo a pisar uvas com os pés descalços nas festas da vindima, cantando canções antigas que falavam de amores perdidos e saudades eternas. Sua voz, quando falava de vinhos, era como o fado de Amália Rodrigues, profunda, emotiva, capaz de fazer o ouvinte sentir o sal das lágrimas no paladar. A rivalidade começara inocente, com debates acalorados nas pausas para almoço, onde dividiam fatias de queijo da serra e pão alentejano, rindo por fora mas competindo por dentro. Mas com o tempo, transformou-se em algo mais visceral. Ana via em Sofia a privilegiada que nunca soara tanto quanto ela nas noites de fermentação. Sofia via em Ana a revista que desrespeitava as raízes, trocando tradição por inovação barata. O Sr. Ribeiro, com o seu sotaque transmontano rouco, interrompeu o silêncio. Basta, meninas. O vinho não se faz com palavras afiadas, mas com paciência e coração. Apresentem seus lotes amanhã e que o melhor vença. Naquela noite, Ana caminhou pelas ruas estreitas da Baixa, o Tejo distante murmurando segredos sob as pontes iluminadas. O ar estava impregnado do cheiro de castanhas assadas dos vendedores ambulantes e o som de um acordeão ecoava de uma tasca próxima, tocando à imoraria, aquela melodia que falava de amores impossíveis. Ela parou num banco de jardim, o coração ainda acelerado. Por que Sofia a afetava tanto? Não era só o trabalho, era algo mais profundo, um ciúme que ruía com uma acidez mal equilibrada num vinho jovem. Ana fechou os olhos, recordando o dia em que vira Sofia pela primeira vez, rindo com os colegas na hora do almoço, o sol filtrando pelas janelas da adega e iluminando seu rosto como uma auréola. Naquele momento, Ana sentira um aperto no peito, um calor que não era do vinho tinto que provavam. Enquanto isso, Sofia voltava para seu apartamento modesto no bairro da Foz, onde o Atlântico rugia contra as rochas, um lembrete constante da força indomável da natureza. Ela preparou um chá de camomila, sentando-se à janela com vista para o mar, as ondas quebrando como aplausos ironicos. Porque ela me provoca assim, murmurou para si mesma, os dedos traçando o padrão das azulejos portugueses na mesa, aqueles azuis e brancos que contavam histórias de navegadores e saudades.
Sofia sempre fora a filha obediente, a que seguia as tradições da família, casando-se cedo com um primo distante para preservar as vinhas. Um casamento que durara pouco, dissolvido em silêncio quando ela admitira para si mesma que seu coração batia por mulheres, não por homens de mãos calejadas e promessas vazias. Em Porto, terra de segredos e fados sussurrados, ser lésbica era como cultivar uma videira rara, possível, mas exigindo cuidado para não ser pisada pelo conservadorismo das ruas antigas. Os dias seguintes foram um turbilhão de preparativos. Ana refinava sua mistura inovadora, um vinho branco com toques de citros e ervas silvestres colhidas nas margens do Douro, inspirado nas festas de São João, quando fogos de artifício iluminam o céu e casais dançam ao som de concertinas. Ela trabalhava até altas horas, o suor misturando-se ao pó de leveduras, o corpo dolorido mas a mente afiada. Sofia, por sua vez, mergulhava nas tradições, um tinto robusto, envelhecido em barricas de carvalho português, evocando as noites de vindima onde famílias se unem em cantos coletivos, celebrando a terra que os sustenta. A apresentação chegou como uma tempestade de verão. O Sr. Ribeiro, flanqueado por sommelier convidados de Lisboa, provou os vinhos em silêncio reverente. Ana apresentou primeiro, a voz firme mas o coração martelando. Este vinho é o futuro do Douro, fresco, ousado, pronto para conquistar o mundo sem esquecer suas raízes. Os aplausos foram educados, mas Sofia sentiu uma pontada de inveja misturada à admiração. Quando chegou sua vez, ela ergueu o copo com graça, os olhos encontrando os de Ana por um segundo fugaz. Este é o coração de Portugal, profundo, resiliente, como as mulheres que pisam as uvas sob a lua, carregando gerações nas veias. O verdito veio ao entardecer, empate. O Sr. Ribeiro, com um sorriso enigmático, anunciou que a promoção seria compartilhada, elas trabalhariam juntas como enólogas. A sala explodiu em parabéns, mas Ana e Sofia trocaram olhares que prometiam mais batalhas. Na saída, sob a chuva fina que caía como lágrimas de saudade, Ana murmurou: "Isso não acaba aqui, Sofia. Eu vou provar que sou melhor." Sofia, limpando uma gota de chuva do rosto, respondeu baixinho: "Talvez, Ana. Mas e se, no fundo, nós duas formos o melhor vinho de todas?" Aquele sussurro pairou no ar úmido, semeando dúvidas no peito de Ana enquanto ela caminhava para o bonde que a levaria de volta à Ribeira. A noite caía sobre Porto como um manto de veludo negro, as luzes dos lampiões refletindo nas poças d'água, e Ana, pela primeira vez, questionou se sua rivalidade era mesmo só sobre vinhos, ou se havia algo mais doce, mais perigoso, fermentando em segredo. As semanas seguintes na adega velha foram um equilíbrio precário, como caminhar nas escarpas do Douro sem corrimão. Ana e Sofia dividiam um escritório apertado no sótão da adega, uma sala com paredes de pedra fria e janelas que emolduravam os vinhedos em terraços descendentes até o rio prateado. O ar estava sempre impregnado de umidade e uvas maduras, e o som distante dos lagares ecoava como um coração pulsante. Elas se evitavam o máximo possível. Ana chegava cedo para analisar amostras sozinha, Sofia saía para inspecionar as vinhas ao amanhecer, montada numa velha bicicleta que rangia como um lamento antigo. Mas o destino, caprichoso como o clima portuense, conspirava para unilás. O Sr. Ribeiro, sentindo a tensão como um vinho mal decantado, designou-as para um projeto conjunto: criar um vinho especial para o Festival do Vinho do Porto, que celebraria o centenário da adega. "Trabalhem juntas", ordenou ele, batendo a bengala no chão de azulejos. "Ou o vinho sairá azedo como inveja não resolvida." Ana engoliu em seco, imaginando noites intermináveis ao lado de Sofia, cujos perfumes, uma mistura de lavanda do Douro e algo mais sutil, como jasmim noturno, a perturbavam mais que qualquer equação química. A primeira reunião foi um desastre. Sentadas à mesa de carvalho maciço, rodeadas de livros de enologia amarelados e frascos de essências, Ana propôs uma blanda ousada, 60% toriga nacional com toques de saira importada, para um perfil moderno e frutado. "Precisamos inovar, atrair os mercados internacionais", argumentou ela, os dedos tamborilando na madeira como se invocasse um feitiço. Sofia, cruzando os braços sobre o peito, rebateu com veemência: "Inovar? Isso é profanar. O vinho do Porto é sagrado, toriga, tinta roriz, tudo envelhecido com paciência, como as histórias das nossas avós contadas à lareira. Sua saira é uma intrusa, Ana, como um forasteiro nas festas da vindima."
A discussão escalou vozes e quando pelo sótão até que Sofia, num gesto impulsivo, derrubou um frasco de mosto concentrado, o líquido escuro manchando a mesa como uma ferida aberta. Olha o que você me faz fazer, exclamou Ana, limpando a bagunça com um pano, os olhos marejados de frustração. Sofia se aproximou para ajudar, seus dedos roçando os de Ana por acidente. Um toque elétrico, breve como um raio, que as fez recuar como se queimadas. Desculpa, murmurou Sofia, a voz suavizando pela primeira vez, revelando uma vulnerabilidade que Ana nunca vira. Naquele momento, sob a luz fraca de uma lâmpada pendurada, Ana notou as sardas no nariz de Sofia, como sementes espalhadas pela primavera, e sentiu um calor subir pelo pescoço. Para escapar da tensão, Ana mergulhou nas ruas de Porto à noite. Caminhava pela Avenida dos Aliados, passando pelas estátuas de Dom Pedro IV que pareciam sentinelas silenciosas, e entrava nas tascas onde o fado se derramava como vinho derramado. Numa dessas noites, sentou-se num canto escuro da casa da guitarra, ouvindo uma fadista de voz rouca cantar estranha forma de vida, as letras sobre amores que se escapam como fumaça traindo lágrimas não derramadas. Ana pediu um copo de Porto Tawny, o doce amargor na língua evocando memórias de sua mãe, que costurava redes de pesca à luz de vela, contando histórias de sereias que amavam mulheres do mar. O amor é como o rio, filha, dissera ela uma vez. Curva-se, mas nunca para. Sofia, enquanto isso, refugiava-se nas vinhas familiares em Pinhão, um vilarejo encravado no coração do Douro. A viagem de trem era uma jornada de cura, o apito do comboio e quando pelas montanhas, as parreiras em socalcos como escadas para o céu. Lá ajudava o pai a podar as vides, as mãos calejadas cortando ramos secos sob o sol impiedoso. O que te aflige, filha? Perguntou ele uma tarde, enquanto partilhavam pão com azeitonas pretas e queijo de cabra. Sofia hesitou, o peso da confissão como uma barrica pesada. É o trabalho, pai. Uma colega. Ela me desafia, me faz questionar tudo. O pai riu baixinho, os olhos enrugados pela vida ao ar livre. Desafio é o que faz o vinho bom, Sofia. E às vezes, o que nos desafia é o que nos completa. De volta à adega, o projeto avançava a contragosto. Elas se encontravam ao pôr do sol, quando o Douro se tingia de ouro líquido, e provavam blendes experimentais em copos de cristal fino. Numa dessas tardes, enquanto o sol mergulhava atrás das montanhas, Ana ergueu um copo. Experimenta este, 70% toriga, 30% tinta barroca, com um toque de mel de rosmaninho. Sofia provou, os lábios se curvando num sorriso genuíno pela primeira vez. É equilibrado. Tem alma, Ana. Como você, no fundo. O elogio pairou no ar, doce como vinho, e Ana sentiu o rubor subir, desviando o olhar para rio abaixo, onde barcos rabelos flutuavam como relíquias de um passado navegante. Mas a rivalidade ainda latejava. Durante uma inspeção nas caves subterrâneas, onde o ar era fresco e úmido como uma gruta secreta, discutiram sobre a temperatura de fermentação. Você é teimosa como uma mula transmontana, exclamou Sofia, rindo apesar da irritação. Ana rebateu, e você é romântica demais, como um fado que não acaba. O riso delas ecoou nas paredes de pedra, misturando-se ao gotejar distante da umidade, e por um segundo, o espaço entre elas pareceu menor, carregado de possibilidades não ditas. O festival do vinho aproximava-se, e com ele, a pressão de um prazo implacável. Ana sonhava com o sucesso, prémios em Bruxelas, exportações para Nova Iorque, provando que uma rapariga da Ribeira podia elevar o nome de Portugal. Sofia sonhava com o legado, um vinho que honrasse os ancestrais, que fosse cantado nas festas da queima das fitas em Coimbra, onde estudantes dançam até o amanhecer. Mas nas noites solitárias, Ana se pegava pensando em Sofia, não como rival, mas como alguém cuja presença preenchia o vazio como o corpo de um vinho encorpado. Uma noite, após uma degustação exaustiva, elas ficaram presas na adega por uma tempestade repentina. O trovão ribombava como canhões navais e a chuva batia nas janelas como unhas desesperadas. Sem energia, sentaram-se no escuro, iluminadas apenas por uma vela tremulante. Conte-me sobre você, Ana, pediu Sofia, a voz suave como o murmúrio do rio. Ana hesitou, então falou, da infância pobre, das noites estudando à luz de uma lanterna, do sonho de liberdade que o vinho representava.
Sofia ouviu, os olhos brilhando à luz da chama, e compartilhou suas próprias cicatrizes, o casamento falhado, o medo de ser diferente numa terra de tradições rígidas, onde o amor entre mulheres era sussurrado como um vinho contrabandeado. Quando a tempestade amainou, o ar entre elas havia mudado, mais leve, mais carregado de eletricidade. Talvez possamos fazer isso funcionar, disse Ana, estendendo a mão. Sofia apertou, os dedos entrelaçando-se por um momento longo demais. Talvez, Ana. Como um bom vinho, leva tempo. O Festival do Vinho do Porto irrompeu como uma vindima tardia, enchendo as ruas da Ribeira com bandeiras tricolores, barracas de queijos e embutidos, e o burburinho de turistas e locais misturados em uma sinfonia caótica. O ar vibrava com o som de concertinas e o tilintar de copos, enquanto fogueiras improvisadas aqueciam a noite de outono. A adega velha montaram um estande na Praça da Ribeira, decorado com guirlandas de era e lanternas de papel que balançavam ao vento do Douro. Ana e Sofia, vestidas em trajes simples mas elegantes, Ana num vestido azul marinho que ecoava o Tejo, Sofia num saia florida inspirada nas bordadeiras do Minho, serviam amostras do seu vinho colaborativo, batizado Saudade Partilhada. O vinho era uma obra-prima improvável, um porto rubi com notas de frutas vermelhas silvestres e um final sutil de chocolate amargo, equilibrando a ousadia de Ana com a profundidade de Sofia. Os visitantes elogiavam, os olhos arregalados de prazer. É como um beijo roubado numa ponte antiga, exclamou um casal de lisboetas. Ana sorria profissionalmente, mas seu olhar desviava para Sofia, que se movia com graça entre os convidados, contando histórias das uvas colhidas à mão nas encostas íngremes, onde trabalhadores cantam para afastar o cansaço. Nesses momentos, Ana via não a rival, mas uma mulher cuja paixão pela terra era contagiante, como o vinho que corria pelas veias dos portuenses. À medida que a noite avançava, o festival ganhava contornos mais íntimos. Grupos formavam círculos para danças folclóricas, saias rodopiando ao ritmo de Rosas do Douro, e casais, alguns de mãos dadas abertamente, outros com olhares furtivos, perdiam-se nas sombras das arcadas. Ana sentiu o cansaço pesar, mas uma excitação nova borbulhava em seu peito. Sofia se aproximou, oferecendo um copo de água fresca. Você brilhou hoje, Ana. Nosso vinho. Ele tem o seu fogo. O elogio, dito com uma sinceridade desarmada, fez o coração de Ana falhar uma batida. Elas se afastaram do estande, caminhando pela marginal, o Rio Negro refletindo as luzes da ponte de Dom Luís I como estrelas caídas. Quer dançar? Perguntou Sofia de repente, os olhos verdes desafiadores sob as luzes tremuluzentes. Ana riu, nervosa. Aqui? Com todo mundo olhando? Mas Sofia já a puxava para um espaço vazio perto da estátua de São João, onde um grupo tocava uma valsa improvisada. As mãos de Sofia na cintura de Ana eram leves, mas firmes, guiando-a em círculos lentos, os corpos próximos o suficiente para que Ana sentisse o calor da pele dela através do tecido. O mundo ao redor borrava, os risos, os fogos distantes, o cheiro de sardinhas grelhadas, restando apenas o ritmo dos seus corações sincronizando com a música. Quando a dança terminou, ofegantes e rindo, Sofia não soltou a mão de Ana. Venha comigo, sussurrou, levando-a por becos estreitos até uma escadaria escondida que descia para uma praia pedregosa no Douro. Ali, longe dos olhares, sentaram-se na areia fria, as ondas lambendo as pedras como confissões tímidas. A lua cheia iluminava o rosto de Sofia, destacando as linhas suaves de preocupação que Ana nunca notara. Eu preciso te dizer algo, Ana, começou ela, a voz trêmula como uma folha ao vento. Esta rivalidade. Ela me consome. Mas não é só o trabalho. É você. Desde o primeiro dia, você me assusta e me atrai, como um vinho que queima a garganta mas deixa um aftertaste de mel. Ana congelou, o ar noturno subitamente gelado contra sua pele. As palavras de Sofia ecoavam o que ela mesma sentia, mas admitir era perigoso. Em Porto, onde o amor entre mulheres era celebrado em fados velados mas julgado em sussurros de vizinhas. Sofia. Eu também. Mas e se isso nos destruir? Somos rivais, enólogas, e agora? Isso. Sofia se aproximou, os dedos traçando o contorno do rosto de Ana, um toque tão gentil quanto o roçar de pétalas de rosas. Talvez nos salve, Ana.
como dois rios que se encontram e formam um só. A confissão noturna veio então, sob o manto da lua, como um fado improvisado. Sofia falou de sua solidão após o divórcio, das noites em que olhava para o Atlântico e imaginava um amor que entendesse sem palavras, um amor como Diana, feroz e terno. Ana, com lágrimas correndo silenciosas, confessou sua insegurança, a medo de ser a outra, a rapariga pobre que rouba o coração das herdeiras. Elas se abraçaram ali, na praia esquecida, os corpos moldando como barricas perfeitas, e o primeiro beijo foi um selo, salgado de lágrimas e doce de promessas, os lábios se encontrando com a hesitação de quem prova um vinho raro pela primeira vez. A paixão floresceu nos dias seguintes como as amoeiras em flor no Vale do Douro. Elas roubavam momentos na adega, um toque nas sombras das caves, um olhar prolongado durante reuniões, um almoço partilhado no mirador com vista para as pontes, onde dividiam pastéis de nata quentes e conversavam sobre sonhos. Sofia levava Ana às vinhas da família, ensinando-a a ler as estrelas que guiavam os antigos navegadores, e Ana retribuía com passeios pela livraria Lelo, onde liam poesia de Sofia de Mel Brainer, versos sobre mares e amores eternos. Você é minha musa, Ana, sussurrava Sofia numa tarde chuvosa, enquanto teciam cestos de vinho para uvas, os dedos entrelaçados sob a mesa. O vinho Saudade Partilhada venceu o prémio principal no festival e a notícia se espalhou como vinho bom. Jornais locais exaltavam a dupla dinâmica de Porto. Mas o sucesso trazia sombras. Colegas sussurravam nos corredores, elas são inseparáveis demais, não acham? E o Sr. Ribeiro, com seu faro de velho lobo, erguia as sobrancelhas durante as provas. Ana e Sofia ignoravam, perdidas no seu mundo privado, noites em que caminhavam pela foz, pés na areia, falando de futuro, uma casa nas colinas do Douro, vinhas próprias, um amor que desafiaria as convenções como o vinho desafia o paladar. Contudo, a paixão era frágil como um rebento novo. Numa noite de gala em Lisboa, para apresentar o vinho na Enoteca Real, Sofia recebeu uma proposta tentadora, um cargo em Bordeaux, na França, para uma casa de vinhos famosa, oferecendo salário dobrado e liberdade criativa. É uma oportunidade, Ana, disse ela no quarto de hotel, o Tejo brilhando pela janela como uma serpente dourada. Ana sentiu o ciúme corroer. E nós? Você me deixa para trás, como uma videira podada? A discussão foi branda no início, mas escalou para acusações, Sofia chamando Ana de egoísta, Ana retrucando que era só ambição mascarada de tradição. Elas voltaram a Porto em silêncio, o trem balançando como um berço de ilusões quebradas. A paixão, outrora um fogo vivo, agora crepitava com dúvidas. Ainda assim, nos momentos roubados, o amor persistia, um bilhete escondido numa garrafa, perdão, minha Ana, ou um abraço apertado na adega ao amanhecer. Mas o rompimento pairava, como uma nuvem sobre as vinhas. O outono no Douro era um espetáculo de melancolia bela, folhas vermelhas caindo como confetes de um carnaval esquecido, o ar crocante com o cheiro de terra úmida e uvas colhidas. Ana e Sofia mergulhavam no trabalho com fervor renovado, mas a fenda entre elas alargava-se como uma rachadura numa barrica velha. A proposta de Bordeaux pairava não dita, um fantasma que assombrava as degustações matinais e as noites partilhadas. Sofia hesitava, dividida entre o chamado da aventura e o laço que as unia, enquanto Ana, ferida no orgulho, erguia muralhas mais altas que as muralhas de Fernão de Magalhães. Numa manhã de neblina, durante a vindima na propriedade familiar de Sofia em Pinhão, o conflito explodiu. Trabalhadores cantavam a saúde da minha mãe enquanto pisavam uvas nos lagares de granito, os pés nus chapinhando no mosto viscoso, risos e quando pelas colinas. Ana, convidada relutantemente, ajudava a transportar cestos pesados, o suor escorrendo pela testa, misturando-se ao pó doce das peles de uva. Sofia, supervisionando com o pai, parecia uma rainha das vinhas, saia presa nas coxas para liberdade de movimento, cabelos presos num lenço colorido como os de lavradias. Cuidado com esse cesto, Ana, gritou ela, quando Ana tropeçou numa raiz exposta, um mosto salpicando seu vestido. Você acha que eu não sei carregar? Rebateu Ana, a voz afiada como uma foice. Os trabalhadores pararam, o ar carregado de constrangimento. Sofia puxou para o lado, para um pomar de oliveiras antigas, onde o vento sussurrava segredos através das folhas prateadas. O que te acontece, Ana?
Desde Lisboa, você é um espinho. Ana, com lágrimas de raiva nos olhos, deixou as palavras jorrarem. Você vai embora, não é? Para a França, com seus vinhos chiques e sua vida sem mim. Eu sou só uma distração, a rival que virou amante por um capricho. Sofia empalideceu, os olhos verdes turvos como um rio enlameado. Não é isso. É uma chance de crescer, de aprender, para nós duas. Mas você não confia em mim, Ana. Você vê traição onde há amor. A discussão terminou em silêncio, as duas de costas uma para a outra, o som distante dos cantos da vindima um lembrete cruel da alegria que escapava. Sofia aceitou a proposta em segredo, convencendo-se de que era pelo bem maior, mas o segredo corroía com uma acidez excessiva. Ana, sentindo a distância, afundava-se no trabalho, reformulando blend sozinha na adega, ignorando os convites de Sofia para jantares à luz de velas, onde provariam queijos de azeitão e conversariam sobre os poetas de Camões. A paixão, porém, não morria facilmente. Numa noite de São Martinho, quando se assam castanhas nas ruas e se bebe novo vinho, Sofia apareceu na porta do apartamento de Ana na Baixa, uma cesta de jerupiga, o vinho jovem e doce, na mão. Eu não aguento mais isso, disse ela, entrando sem convite, o quarto iluminado por uma única lâmpada que projetava sombras dançantes nas paredes caiadas. Elas se sentaram no chão, bebendo do gargalo, o líquido quente descendo como coragem líquida. Eu te amo, Ana. Mais que as vinhas, mais que o Douro. Mas preciso ir só por um tempo. Volto para você. Ana, embriagada pelo vinho e pela proximidade, cedeu, um beijo feroz, mão explorando com urgência contida, promessas sussurradas contra a pele. Naquela noite, o rompimento foi adiado, o amor reacendendo como uma fogueira alimentada por lenha úmida, fumegante, mas vivo. Dias viraram semanas, e Sofia partiu para Bordeaux num trem chuvoso, o adeus na estação de São Bento um aperto de mãos disfarçado, olhares que diziam volta logo. Ana ficou em Porto, o vazio preenchido por turnos longos na adega, onde o Sr. Ribeiro notava sua palidez e oferecia conselhos sábios. O amor é como o vinho do Porto, rapariga, melhora com o tempo, mas exige paciência para não azedar. Ela assentia, mas internamente a dúvida crescia. Cartas de Sofia chegavam esporádicas, cheias de descrições de chateaux franceses e saudades veladas, mas sem data de retorno. O rompimento veio sutilmente, como o outono que se dissolve no inverno. Uma carta de Sofia, meses depois. Ana, aqui é diferente. Encontrei alguém que entende esta vida nomade, uma enóloga francesa, Claire. Não foi planeado, mas... Sinto que devo ser honesta. O papel tremia nas mãos de Ana, o mundo desabando como uma avalanche de uvas podres. Traição, não física, mas emocional, o pior tipo para uma alma romântica como a dela. Ela rasgou a carta, chorando sozinha na ribeira, o Douro indiferente testemunhando sua dor, gaivotas gritando como lamentos de fado. Ana isolou-se, o trabalho tornando-se uma armadura. Ela assumiu o cargo de enóloga-chefe sozinha quando o Sr. Ribeiro se aposentou, inovando linhas de vinhos que conquistaram feiras em Londres e Tóquio. Mas a noite trazia fantasmas, sonhos com Sofia rindo nas vinhas, toques que agora doíam como cicatrizes. Amigas, como a fadista Maria da Tasca vizinha, tentavam consolá-la com canções e vinho, mas Ana respondia com um sorriso forçado. O amor é efêmero, como uma colheita boa. Enquanto isso, em Bordeaux, Sofia lutava com a culpa. Claire era charmosa, com sotaque suave e ideias brilhantes, mas faltava-lhe o fogo de Ana, o cheiro de terra portuguesa na pele. As noites francesas eram frias, os vinhos bordaleses elegantes, mas sem a alma do Douro. Sofia escrevia diários não enviados, páginas cheias de saudades. Como pude trair o que era real por um capricho? A reconciliação começava a germinar em seu coração, como uma semente hibernando no solo gelado. Em Porto, o inverno rigoroso trouxe nevascas raras, cobrindo as ruas de um manto branco que abafava os sons da cidade. Ana caminhava pela Avenida da Boa Vista, o vento cortante como sua solidão, parando numa capela pequena para acender uma vela a Santa Luzia, protetora dos olhos e talvez dos corações cegos. Perdoa-me por amar tanto, murmurava ela, o cheiro de cera derretida misturando-se ao de incenso antigo.
A primavera irrompeu no Douro como um renascimento relutante, botões inchando nas parreiras, o rio despertando com um azul mais vivo e o ar carregado da promessa de novas colheitas. Ana, endurecida pelo inverno da ausência, liderava a adega com maestria fria, seus vinhos ganhavam medalhas em Vinitaly e o Sr. Ribeiro, de sua aposentadoria em Gaia, enviava telegramas de orgulho: "Você é o futuro, minha querida." Mas o sucesso era oco, como um copo vazio. Nas noites, Ana ouvia fado na rádio, Gaivota de Marisa e Quando Sua Solidão, e sonhava com o que poderia ter sido. Sofia, em Bordeaux, sentia o mesmo vazio crescer. Claire era uma companheira agradável, jantares em bistros com foie gras e conversas sobre terroirs, mas faltava profundidade, o laço visceral que só Ana proporcionava. Uma tarde, durante uma feira de vinhos em Paris, Sofia provou um porto envelhecido e desabou em lágrimas discretas. O sabor a transportou de volta às caves da adega velha, ao toque de Ana nas sombras. "Eu cometi um erro", confessou a Claire numa noite chuvosa, a Torre Eiffel brilhando ao fundo como um farol falso. O rompimento com Claire foi amigável, um adeus com apertos de mão e promessas de amizade, mas Sofia sabia que seu coração estava em Portugal, ancorado no Douro como um rabelo antigo. Ela retornou a Porto num voo noturno, o avião descendo sobre as luzes da cidade como uma andorinha voltando ao ninho. O coração batia descompassado enquanto caminhava pelas ruas da Ribeira, o cheiro de mar e vinho acolhendo como um abraço perdido. Encontrou Ana na adega, ao amanhecer, inclinada sobre uma mesa de análises, o cabelo negro despenteado, o rosto marcado por olheiras que contavam histórias de noites insones. "Ana", chamou Sofia, a voz falhando como uma corda de guitarra desafinada. Ana ergueu os olhos, o choque congelando seu rosto. "Sofia? O quê? Porquê?" As palavras saíram afiadas, carregadas de mágoa acumulada. Sofia avançou, as mãos tremendo. "Eu errei, Ana. Bordeaux era um sonho vazio. Claire foi um erro, uma distração para não enfrentar o que sinto por você. Voltei para lutar pelo nosso amor, se você me permitir." Ana recuou, o peito apertado como se prensado num lagar. "Lutar? Você me traiu, Sofia. Deixou-me sangrar sozinha enquanto dançava com outra. Como confio de novo?" A reconciliação não veio fácil, foi um caminho tortuoso como as estradas do Alto Douro. Elas se encontraram em cafés escondidos, como uma Majestic com seus vitrais Art Nouveau, bebendo cafés quentes e falando em círculos, acusações dando lugar a confissões, silêncios preenchidos por olhares que doíam e curavam. Sofia compartilhava cartas não enviadas, páginas rasgadas de diários onde descrevia noites chorando por Ana, o sabor de Bordeaux azedo na boca. Ana, aos poucos, baixava as guardas. "Eu te perdoei no primeiro dia que você partiu, mas o orgulho. Ele é como o vinho, envelhece mal se não decantado." Um marco veio na festa de São João, a noite mais mágica de Porto. Martelos de plástico batendo em cabeças, fogueiras na praia e o céu explodindo em fogos que pintavam o Douro de cores vivas. Ana e Sofia, após dias de tensão, encontraram-se na Ribeira, disfarçadas na multidão. "Dance comigo, como naquela noite", pediu Sofia, estendendo a mão. Ana hesitou, mas cedeu, os corpos se movendo ao ritmo caótico da multidão, risos misturando-se ao cheiro de sardinhas e manjerico. Num beco escuro, longe dos olhares, elas se beijaram, não com a urgência da paixão inicial, mas com a profundidade da maturidade, lábios que sabiam o custo da perda. A partir daí, a reconciliação tecia-se devagar. Elas retomaram o trabalho juntas, agora como iguais verdadeiras, Ana trazendo inovação, Sofia tradição, criando um vinho novo chamado Renascimento, um branco leve com notas de flor de laranjeira e mineralidade do xisto doriense. Nas pausas, passeavam pelas praias da Foz, pés na água fria do Atlântico, falando de futuro, não mais sonhos frágeis, mas planos concretos. Uma pequena adega própria nas margens do Douro, onde cultivariam uvas e amor abertamente. Mas o passado não se apaga sem marcas. Uma noite, durante uma tempestade que isolou Pinhão, Sofia confessou o medo. "E se eu te magoar de novo, Ana? Meu coração é volúvel como o rio." Ana, aninhada em seus braços sob um cobertor de lã minhota, respondeu: "Então navegamos juntas, Sofia. Como as caravelas de Vasco da Gama, com mapas e coragem."
O trovão ribombou a provação e elas adormeceram ao som da chuva, o mundo lá fora lavando as cicatrizes. A sociedade de Porto, conservadora em suas veias antigas, murmurava, vizinhas na ribeira cochichavam sobre as duas enólogas inseparáveis e familiares de Sofia franziam testas em jantares de consoada. Mas elas enfrentavam com graça, participando de círculos de mulheres lésbicas em Lisboa, onde trocavam histórias como vinhos em degustação, encontrando força na irmandade. O senhor Ribeiro, ao visitá-las, piscou um olho. O bom vinho não se julga pela casca, mas pelo coração. O verão no Douro era um êxtase sensorial, sol dourado banhando as parreiras em full folha, o ar zumbindo com abelhas e o canto de cigarras, rios de mosto fluindo nos lagares como sangue vital. Ana e Sofia, agora inquebráveis como o xisto das encostas, colhiam juntas na sua nova adega modesta, vinha das duas almas, um sonho concretizado com a herança de Sofia e determinação de Ana. Trabalhadores locais, atraídos pela fama do vinho Renascimento, juntavam-se em cantos coletivos durante a vindima, vozes elevando-se em trepa-salta-pula enquanto pés pisavam uvas ao luar. A reconciliação completa veio numa viagem ao Alto Douro, para o mirador de Casal de Loivos, onde o vale se desdobra como um tapete vivo de verde e ouro. Elas subiram de mãos dadas, uma cesta de piquenique com pão de milho, queijos frescos e o seu vinho favorito. Sentadas na relva, com o vento carregando o perfume de tomilho silvestre, Sofia tirou um anel simples de prata, gravado com videiras entrelaçadas. Case comigo, Ana. Não como as tradições antigas, mas como nós, livres, iguais, eternas. Ana, com lágrimas de alegria, aceitou, o beijo selando votos sob o céu infinito, gaivotas circundando como bênçãos aladas. A vida pós-reconciliação era uma tapeçaria tecida de rotinas doces e desafios partilhados. De manhã, acordavam na casa de pedra com vista para o rio, café forte e beijos preguiçosos antes de descerem para a adega. Ana experimentava blendes ousados, inspirados nas viagens imaginadas, toques de especiarias de Goa e quando o Império Português perdido. Sofia ancorava com sabedoria ancestral, ensinando Ana os rituais das avós, rezar à Virgem das Vinhas antes da colheita, pendurar ramos de alecrim para afastar maus espíritos. Juntas, elas enfrentavam intempéries, uma geada precoce que ameaçou as brotações, combatida com fogueiras noturnas e mãos unidas em oração silenciosa. O conflito social persistia, mas humanizava-as. Na vila, um padre conservador recusou abençoar sua união, murmurando sobre pecados modernos. Elas responderam com um vinho doado à paróquia, um gesto de perdão que conquistou corações relutantes. Amigas de Sofia, viúvas de vinicultores, visitavam para chás, compartilhando histórias de amor escondidos nas sombras do franquismo salazarento, inspirando Ana a documentar suas vidas num livro, Vozes do Douro, Mulheres que Fermentam o Tempo. A paixão, agora madura, manifestava-se em gestos cotidianos. Sofia tecendo flores de jasmim no cabelo de Ana antes de uma feira em Évora, Ana cozinhando bacalhau à brás com segredos sussurrados ao ouvido. Noites eram para fado privado, Sofia cantando amor é a água que corre com voz trêmula, Ana acompanhando na guitarra, lágrimas partilhadas como vinho derramado. O clímax veio no centenário da Adega Velha, um evento grandioso na Ribeira, lanternas flutuando no Douro, danças de ranchos folclóricos e prémios para a Vinha das Duas Almas. Ana e Sofia subiram ao palco juntas, mãos entrelaçadas abertamente pela primeira vez, anunciando sua união ao mundo. Este vinho é nosso legado, disse Ana, voz firme mas emotiva. Fermentada em rivalidade, destilada em amor, envelhecida em perdão. A multidão aplaudiu, o senhor Ribeiro limpando uma lágrima, e Sofia, nos bastidores, sussurrou, nós vencemos, minha Ana. O final era humanamente perfeito, não sem sombras, mas iluminado por luz própria. Elas envelheceriam juntas nas vinhas, ensinando netas hipotéticas a pisar uvas e amar sem medo, deixando um legado que ecoaria como fado eterno, de rivalidade a reconciliação, de dor a profundidade, provando que o amor, como o melhor vinho português, é resiliente, complexo e infinitamente recompensador. Porto, com suas pontes e rios, testemunhava silenciosa, o Douro fluindo para sempre.